Bom dia, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Olha, eu vou mostrar alguns tipos de drapeado em decote que algumas pessoas me perguntaram. Então, por exemplo, um dos drapeados mais comuns que você encontra é blusinhas assim, mais soltinha, com drapeado, com algumas preguinhas no decote. Esse tipo de drapeado, numa blusinha mais soltinha, ele ajuda a quê? Primeiro que você não vai precisar colocar pence. É ideal para quem tem muito busto e ajuda a disfarçar a barriguinha. Eu gosto muito desse drapeado aqui porque ele me disfarça o volume da minha barriga. E quem tem bastante seio também ajuda a disfarçar. Disfarçar não digo, mas a você fazer uma blusa sem necessidade de pence, tá? Então, por exemplo, você tem um molde lá. Primeiro você vai fazer o teu molde normal, só que você não vai pôr pence nenhuma. Você vai pôr a largura, um quarto da largura do busto, mais 2 centímetros de folga de vestibilidade, e vai fazer o seu molde. Aí você vem, põe ele em cima de um outro papel e simplesmente copia. Copia da forma mais simplesinha, simples. Copiou o molde. Você vai copiá-lo. Eu já devia ter deixado ele copiado aqui, né? Ficava mais fácil. Simplesmente copia. Copiou o molde, você vai tirar e você vai acrescentar o drapeado no decote. Então, por exemplo, a pence de busto, o padrão de pence de busto é 3 centímetros. O padrão de pence de cintura é 3 centímetros. Então, 3 mais 3, 6. Então, eu vou acrescentar 6 centímetros. Então, vamos supor que a pessoa tem muito mais busto do que 6 centímetros, do que, né? Ela tem bastante busto, a pence dela é de 6 centímetros. Aí você vai acrescentar a quantidade, você vai acrescentar no decote o valor das pences da pessoa. Então, por exemplo, se ela tem aqui, seria 4 de busto, 4 de cintura, 4 com mais 4, 8. Você acrescentaria 8 aqui, certo? Eu vou alinhar direitinho aqui. E sigo até aqui embaixo. Aí aqui eu vou alinhei lá embaixo. Aí aqui, por exemplo, são, né? Você pode optar por quantas pences você quiser, quantas preguinhas você quiser. Você pode pôr uma no centro da frente, você pode colocar duas em cada lado, você pode colocar, por exemplo, três de um lado e três do outro. Então, por exemplo, quando eu estou aumentando 6 centímetros aqui, não significa que eu estou aumentando só 6. Na realidade, eu estou aumentando 12. Por quê? Porque isso daqui é um lado só da frente. Então, 6 mais 6 é 12. Por isso que, mesmo que a pessoa tenha uma pence de 4 centímetros aqui, eu não vejo necessidade de você pôr muito tecido aqui, fazer muita pence, que senão ela vai ficar muito larga na frente. Aqui nós já estamos aumentando 12 centímetros só na frente, tá? Então a pence, vamos supor, você vai colocar, né? Duas de três, 3 centímetros aqui, 3 centímetros aqui. Você pode colocar 3 de 2 de cada lado, 2 com 2, 4, 5, 6. Então você põe 2 aqui, 2 aqui, 2 ali. Você vai distribuir, na hora que você for colocar aqui, você vai distribuir. Por exemplo, olha. Sempre aonde desenha aonde você vai querer a sua pence, primeiro no molde, e faz uns levantamentos assim, um triângulozinho em cada pence que você vai pôr. Um triângulozinho, esse aqui, você coloca aqui 1 centímetro. Isso, no, você vai ver que depois você vai precisar até cortar esses 1 centímetro, 1 centímetro aqui. É só para quando você cortar no tecido, na hora que você dobrar, não faltar tecido. A pence não ficar, né? Não ficar faltando tecido pro decote. Então, por exemplo, ó. Deixa eu pôr aqui. Aqui já tá cortado. Eu cortei no papel aqui de seda para poder fazer a demonstração. Vou fazer aqui, por exemplo, ao invés de duas pences, eu vou pôr três de 2 centímetros. Então, eu posso pôr ela mais aqui perto do decote, eu posso pôr ela mais aqui, não tem problema onde eu vou colocar. Você que vai escolher de acordo com o modelo que você quer. Aí você vem aqui, e vamos supor que você vai pôr uma bem no centro da frente, como eu desenhei aqui, ó. Certo? Uma no centro da frente e duas de cada lado. Então, você vai fazer a pence. Aí é importante você manter o teu molde inicial. Por quê? Porque você vai colocar o papel em cima do teu molde inicial.
Ah, o papel não, vamos supor, depois que você tiver feito, você cortou no tecido, pra você poder, porque o decote, ele não vai poder ser maior, né? Você vai ter que alinhar esse decote. Ou seja, ó, eu vou pôr uma pence aqui, vou pôr outra aqui, vou pôr outra aqui. Por quê? Porque eu tenho, o meu decote não pode ser mais profundo. Ou seja, eu não posso fazer de deixar tecido sobrando pra cá, porque senão o decote fica muito largo aqui. Então, se você já desenhou do jeito que você quer a largura do seu decote, então esse drapeado é bom acompanhar. Então, por isso que é sempre bom você ter em mãos o seu molde original. Eu posso colocar três pences aqui, posso colocar pences aqui, posso colocar pence do jeito que eu quiser. Você vai distribuir a sua pence do jeito que você quiser. Opa, vamos lá, dobra aí. Aí você vai acertando aqui em cima, né, do teu molde. E lógico, você vai alfinetar. Eu tô pondo durex porque a gente tá fazendo no papel, certo? Você vai alfinetar. Fez isso daqui, ó, acompanhou. Aí você vai ver que o teu decote acompanha o papel, ó. Vai acompanhar a mesma curva. Feito isso daqui, aí se você quiser arredondar melhor o teu decote, ó, tirar aqueles biquinhos que a gente pôs a mais, arredondar, aí você, né, lá no tecido, por exemplo, você, né, no outro molde que você fez, nesse molde aqui que você fez, você acerta a linha e depois você abre e corta no tecido, ou você pode fazer isso direto no tecido, como eu falei. Pode fazer direto no tecido, colocando margem de costura, não esqueça disso, porque você vai costurar o acabamento aqui. Ou você simplesmente coloca no molde primeiro, faz as margens, né, tudo aqui, dobra esse molde aqui em cima, igual eu tô fazendo com esse aqui, pra conferir o decote, pra que o decote, as preguinhas fiquem certinhas. Depois você abre e corta no tecido. Esse é um exemplo, tá? Esse é o mais fácil drapeado que tem. Digamos assim, o mais fácil de se fazer, né, de se construir. Vamos por exemplo, vou pegar um outro aqui, que é este aqui, ó. Eu desenhei aqui os decotes. Então, vamos supor que você vai drapear no corpo de um vestido, que ele é mais justinho. Então, você quer que ele mantenha a cintura justinha, você não quer ficar que a cintura fique larga. Você quer apenas tirar a pence de busto, a pence de cintura e transferir ela pro decote sem alargar aqui. Não é uma blusinha que você tá fazendo, é o corpo de um vestido. Vamos supor que você vai usar um tecido alfaiataria, por exemplo. Então, o que que você faz? Então, você tem esse molde aqui, você vai precisar do molde, perdão, acho que assim fica, assim ficou melhor, com as peças. Aí, o que que você vai fazer? Você vai pegar uma régua, vai pegar metade ali do teu decote, tá? Metade, ó, metade do teu decote. Vai fazer uma linha reta, ó, a pence, até o encontro das peças. Você vai fazer uma linha reta. Aí, você vai fazer o corte. Olha onde eu deixei as tesouras. Você vai fazer o corte. Primeiro, você vai cortar a pence aqui de busto. Até você deixa uns meio centímetro ali, porque senão vai partir. Corta de cintura a lateral. Fechou ali. E vem e corta aquele risco que você fez, deixando meio centímetro. Aí você vai simplesmente fazer isso aqui. Vai vir aqui, fechar. Tá? Você vai fechar aqui a linha da cintura. Eu tinha dito que eu ia fazer assim, né? Pra vocês entenderem. Você vai fechar aqui essa linha aqui de busto. E vai... Aí você pode até terminar de cortar aqui pra poder ficar mais fácil de abrir. Né? Pra não ficar... Não pode nunca deixar, por exemplo, depois que você já colou aqui, você abre tudo aqui, ó. Porque não pode fazer um caroço aqui, sabe? Quando você deixa e forma uma dobrinha. Não pode. Molde não pode ter isso. Mesmo porque aqui vai ficar o busto. Aí você fez o teu molde, o molde ficou dessa forma, você redesenha ele, tá? Aí aqui, tá vendo na cintura que formou uma curva? Você alinha essa curva, pega a régua, alinha, certo? Aí você vem aqui, você tá tirando cópia desse molde, opa, fica aí no seu lugar, tá tirando cópia. Aí aqui você vem no decote... Segue até aqui, ó. Tá vendo que vai aqui, ó?
Deixa eu até fazer isso aqui. Esse aqui é o acréscimo que você vai dar, ó. É onde você vai pôr o que você aumentou. Você vem aqui na lateral, a linha. Tá vendo que vai sobrando aqui, ó? Vai sempre tendo um pedacinho a mais que você vai ter que ajustar. Faz a cava. Pronto. Você tirou o teu molde. Teu molde ficou assim. Aí o outro caiu aqui. Só dois segundinhos. Deixa eu ver se é você. Aí ele ficou assim. Esse aqui é só o molde, né? Então esse aqui, por exemplo, se transferiu pra cá. Aí você vai falar assim, ah, mas parece, ficou uma peça só. Eu posso pôr, se você quiser, você pode pôr, por exemplo, é esse aqui, ó, papelzinho. Você pode pôr simplesmente uma prega só. Você pode pôr simplesmente uma prega só e formar o busto, tá? Ou você pode pôr, por exemplo, duas ou mais pregas. Eu vou, no caso aqui, eu vou pôr duas. Eu já vou fechando nesse papel transparente, porque ele é mais fácil para eu dobrar e mostrar para vocês. Para eu não ficar perdendo tempo aqui, cortando esse aqui para vocês, né? Vamos ver se vocês conseguem visualizar. Deixa eu pôr um papel aqui, colorido, para vocês visualizarem. Ó, aí você transferiu. Aqui vai ficar justinho na cintura, quer dizer, não vai ficar uma cintura larga, porque não é uma blusinha. Você vai pôr a saia que você quiser, você tirou a pence, você tirou essa pence e você formou o volume do busto, ó, formou o volume do busto. Não sei se tá dando pra ver, gente, eu fico preocupada do papel ser muito transparente. Então você acrescentou. Aí você pode pôr duas preguinhas aqui, pode pôr, por exemplo, duas preguinhas. Como você tirou duas pences, se você olhar aqui a largura, quanto que ficou de largura? Ficou 6 centímetros. Por quê? Porque era uma pence de 3 aqui e uma pence de 3 aqui. Poderia ser mais. Poderia ser 4 e 4, 8. Teria ficado 8 aqui. 6 centímetros eu posso pôr duas pregas de 3 centímetros, uma prega só de 6 centímetros, ou eu posso pôr 3 pregas de 2 centímetros cada uma, certo? Sempre quando você for dar essa prega, você pega aquele molde original que você fez, você desmancha lá as dobras que você fez, cadê você? Você pega, sempre mantenha o molde original, para que na hora fica mais fácil para você dar a prega, para coincidir o decote, certo? Precisa coincidir, para não ficar aqui mais largo ou aqui ou mais estreito. Então é sempre bom para você marcar a pence no papel depois, tá? Então esse é um outro modelo de drapeado. Deixa eu já descartar isso aqui. Agora tirar essa folha. Agora vamos aos dégagés. Dégagé, né? Na verdade, a forma certa de falar é dégagé. Muita gente fala dégagé, mas é francês, é dégagé. Então, olha, por exemplo, esse drapeado simples... Ah, desculpa, esse aqui eu já falei. Cadê você? Esse drapeado. Esse drapeado, ele vai e volta na moda. Uma hora ele tá na moda, outra hora ele não tá. Nos últimos desfiles que eu vi de europeus, eu vi muito esse decote novamente. Então eu acredito que aqui no ano, final desse ano, o ano que vem, ele volta de novo. Então é um decote que tá sempre indo e vindo, tá? E ele é um decote que tem essa mesma função. Você pode fazer ele drapeado tanto na frente... quanto você pode fazer o drapeado nas costas. É muito comum esse drapeado em vestidos de festa nas costas, que pode ser mais em cima, pode ser até embaixo. Tem uns que é bem profundo, que mostra até um pouco do quadril, digamos assim. Vem até lá embaixo. Aí eu vou, já explico pra vocês. Esse degage é muito simples. Então você tem, por exemplo, essa frente. Então o que, que você vai fazer? Você vai pegar, aqui tá a linha da pence. Você pega, faz essa linha da pence até que as duas se cruzem. Até que as duas se cruzem aqui. Eu posso fazer... Cadê minha régua, gente? Já tá aqui. Eu posso fazer isso aqui simplesmente. Marcar 4 centímetros aqui. 4 centímetros abaixo da linha da cava. Vir aqui e traçar uma reta. Eu acho mais simples assim. Eu traço uma reta, aí eu pego aqui, por exemplo, no meu decote, eu venho com ele aqui no meio do decote, ó, lá no meio do decote, e venho com uma reta
Aqui, ó. Então, eu fiz isso aqui, ó. Tracei uma reta 4 centímetros abaixo da linha do meu decote. Vim aqui, fiz isso aqui. Vou tirar as pences, vou deixar ela sem pence. Eu posso deixar aqui, eu posso usar qualquer molde. Eu posso usar até esse molde aqui, ó. Deixa eu usar esse molde aqui, que eu acho que vai ficar melhor do que aquele que já tá com as pences. Vamos supor que você tem um molde aí de blusa. Tá dando pra ver, tá? Você tem um molde de blusa. Aqui é a linha da cava. Aí eu pego 4 centímetros abaixo da cava. Ui, rabisquei o papel que não era pra rabiscar. Tracei 4 centímetros. Eu venho aqui, então vamos supor que aqui, por exemplo, nesse centro aqui, olha, aqui nesse ponto seria onde eu iria começar a pence. Aí você vai falar assim, aí como é que eu vou saber onde é esse ponto se o molde não tem pence? É simples. É metade do afastamento do busto, ou metade do entreseio, ou metade de que é isso aqui, ó. Do bico do seio até o outro. Você pega aqui, por exemplo, mede do bico do seio até o outro. No meu caso, deu 22, porque eu sou gordinha, seria 11 centímetros, certo? No caso desse molde aqui, que seria o molde 36, seria 9 centímetros, né? Ou 8 centímetros, depende da menina. Marcou ali. Você pega no meio do teu decote. Aqui, ó. Então, aqui, ó. Vou pôr aqui assim. Pra vocês entenderem. Metade da separação do seio ou busto. Ou, uma outra forma de escrever a mesma medida. Metade do entreceio, tá? Fiz isso daqui. Aí eu simplesmente venho, corto. Eu vou cortar aqui até aquela linha e vou cortar em direção à lateral. Fiz isso aqui no meu molde. Vou só abrir. Aí eu vou abrir o quanto eu quiser de degagem, ou seja, o quanto eu quiser que fique mais, quanto mais eu abrir aqui, mais enrolado vai ficar aqui, certo? Então, esse decote até tem no meu livro, na a modelagem prática para confecção de roupas em tecido plano, na página 39 tem a explicação dele aqui, tá? Então, vamos lá. Fiz isso daqui, aí eu vou copiar o meu molde. Aí, eu não posso fazer isso e fazer isso aqui bicudo. Então, aqui eu arredondo, ó. Eu não posso deixar fazer isso e isso aqui, que senão vai dar defeito na hora de costurar. Então, eu dou uma arredondada aqui, tá vendo? Então, ó, eu arredondei aqui, ó. Aí, eu venho, copio a minha cava, copio o meu ombro. Aí, aqui, o que que eu faço? Eu posso fazer simplesmente vir aqui, ó. Vim até esse decote. Deixa eu copiar aqui também. Porque depois que eu tirar o molde, tem que estar certinho. Eu posso fazer um decote aqui, ó. Simplesmente aqui, aqui. Eu posso tirar e fazer isso aqui, ó. Com a régua de modelagem, do jeito que você quiser, fazer isso aqui. Como a blusa, ela tinha um decote mais alto. Então, quando eu abrir aqui, esse decote, esse degage, ele vai ficar mais alto também. Ele vai ficar mais para cima. Se eu quero um degage mais decotado, mais baixo, eu posso fazer isso daqui, ó. Vim com ele mais baixo, descer uns 3 ou 4 centímetros aqui. Se eu quero ele bem lá embaixão, eu quero ele bem fofo, eu posso simplesmente aumentar aqui, ó. Eu posso aumentar aqui na frente, tá vendo na linha do... Que assim vocês vão ver melhor. Eu posso simplesmente aumentar aqui uns 3 centímetros, que senão vai ficar muito grande. E fazer ele bem fofo, bem, digamos assim, né? Só que quanto mais eu abro aqui, quanto mais eu venho pra frente aqui no molde, mais baixo esse decote vai ficando. Então, não pode ser muito, porque senão ele vai ficar abaixo do seio. Na hora que você estiver andando, vai aparecer o seio e vai ficar muito feio. Eu prefiro assim, que acompanhe o próprio decote, porque isso daqui vai cair, esse ombro vai vir pra cá, certo? Ó, o ombro da blusa vai vir pro lugar e esse decote vai ficar caindo aqui embaixo, tá?
Então tem que tomar cuidado para na hora de fazer, experimentar. O que eu acho melhor é você usar esse papel de seda aqui na hora de você experimentar, porque eu com papel de seda, eu devia ter feito aquele ali também no papel de seda. Fica mais fácil na hora que você faz aquela, né? Você, como ele é molinho, ele dá pra você visualizar melhor como ele vai ficar, tá? Outro decote. Vamos fazer o dégagé nas costas, né? Vamos fazer o decote nas costas. Então, nas costas eu vou pegar as costas. Esse aqui é o molde de costas, tá? Eu tenho esse molde aqui. Não vai dar, eu vou ter que abrir duas folhas aqui. Porque na hora que eu abrir aqui, não vai dar. Vou abrir duas folhas aqui. Tô fazendo isso, lógico que você vai pegar uma folha maior, tá? Tô aproveitando folha aqui que sobrou minha. Então, você vai fazer isso aqui. Aí, o que que você vai fazer? Você vai traçar uma linha reta do seu decote. Essa linha reta, você vai pegar na metade do decote. Então, por exemplo, na metade aqui do decote... Você vai pegar e traçar uma linha reta. Isso é costas, tá? Metade da linha do decote. Olha que coisa simples. Tracei uma linha reta. Venho, corto. Corto. E aí eu abro o quanto eu quiser de dégagé. Abri o tanto que eu quiser, certo? Abri. Lá naquela ponta do decote, eu diminuo. Eu desço aqui, ó, 5 centímetros, certo? Pego aqui, quanto mais eu abrir, mais esse decote vai ficar profundo nas costas, tá? Aí você vai escolher de acordo com o que você deseja. Aqui, tá vendo que formou um bico? Então, eu pego aqui minha frente, a base, a barra da minha blusinha, né, digamos assim... Eu alinho dessa forma. Aí você vai falar assim, ah, mas não vai ficar sobrando, não tem importância, porque isso daqui tudo vai cair depois do tecido para formar isso aqui, né? Degagê. Reduzi 5 centímetros lá, aí eu venho em linha reta mesmo pro meu decote. Ah, peraí, eu não copiei a blusa aqui totalmente. Deixa eu copiar a blusa aqui totalmente. Aqui era o decote, ombro... Aí eu tiro, eu vou vir em linha reta. Nas costas eu vou vir em linha reta. Ó, do ombro até lá. Eu vou fazer isso aqui. Na hora que você for cortar, né? Na hora que você for cortar, o que que vai acontecer? Ela vai ficar no viés essas costas. Por quê? Porque você, aqui vai ser dobra do tecido. Você vai fazer a dobra aqui. Então, você vai pôr lá no tecido essa dobra, né? Aqui a dobra. Essa parte aqui praticamente vai ficar meio que no viés aí do tecido, né? Porque aqui a linha do tecido tá assim, ó. Ele vai ficar no viés. E isso vai fazer com que o decote caia mais ainda. Ele dê mais queda no, no centro das costas. Cortou, né? Quando você vai abrir aqui, isso que eu não falei aqui. Ó, você vai falar assim, quanto que eu vou abrir essa distância? Vai depender o quanto que você quer, por exemplo. Então, no caso aqui, por exemplo, eu tô abrindo, né? Daqui até aqui. Daqui até essa ponta do decote. Eu tô abrindo 23 centímetros. Pode ser até 25 centímetros, até 30 centímetros. Vai depender de quanto você quer a profundidade desse decote. Quanto mais você abrir, mais decotado vai ficar essa parte das costas. Mais pra baixo vai ficar, tá? Mais 20 centímetros de abertura já dá um decotezinho bonitinho. Se quer mais, até 30 centímetros, tá? Certo? Então, por hora, eu queria mostrar esses três modelos de decote para vocês, de drapeado em decote. Eu vou, prometo para vocês que eu vou fazer outros drapeados, inclusive vestido, lateral de vestido, alguns modelos, eu tô selecionando, tá? Qualquer coisa que vocês tiverem, algum drapeado que vocês queiram que eu faça, embaixo do vídeo vocês coloquem o link do drapeado, que eu vou vendo aqueles que ficam, vou juntando e faço um vídeo só, ensinando drapeado em vestido, tá? Então, por hora, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Fiquem com Deus e até!